Oi, eu sou a Natália Candelária, do apartamento 203. Hoje eu tô aqui pra te contar que algo na minha casa não deu certo. A gente fez essa grama, não pegou, a gente fez uma lareira que a gente nunca usou e hoje eu quero te convidar pra ver essa transformação que nós vamos fazer aqui. Esse espaço aqui em casa estava inutilizado. A gente não frequentava aqui, não recebia, não usava. Então a ideia foi ressignificar. A gente começou então com a ideia de fazer um deck em madeira e usar o Suvinil Proteção Máxima Deck, que tem 8 anos de garantia e tem proteção contra intempéries do tempo, né? Chuva, sol, maresia, mofo e algas. Além disso, tem dupla ação protetora, permeia os veios da madeira e forma película protetora. Resistente também ao tráfego de pessoas. A ideia é que a gente faça muitas festas aqui nesse deck. Na hora de decorar, a gente escolheu pintar essa parede do fundo de cogumelo shiitake. Escolhemos móveis próprios de área externa e no estofado eu quis o branco para deixar o deck como protagonista. Trouxemos bastante paisagismo para que a gente tenha ainda mais proximidade com a natureza e que esse espaço ainda fique mais vivo. Na cobertura colocamos algumas toras de eucalipto e agora está pronto para a gente festejar nesse espaço e viver muitas aventuras e memórias aqui. Eu tô me sentindo de férias na Bahia. Tô muito feliz com o resultado aqui do deck de madeira, além de trazer muita funcionalidade pro meu dia a dia, porque como eu mostrei para vocês no começo do vídeo, aqui a grama não pegava, então o deck foi a melhor solução. Já penso em usar o deck em outros ambientes aqui em casa. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver qualquer dúvida sobre esse processo que a gente realizou aqui, é só deixar nos comentários que a gente vai te responder.